chegamos de viagem, comecei a fazer muitas limpezas, muitas arrumações. Verão a gente ia todo final de semana para Solidão, já não cuidava da casa. Agora vou dar uma geral. Começando pelo pátio, sempre tem que cortar grama, tá arrumando cantinhos. Quando eu vi, não tinha mais goiaba. Os bichos começaram a vir para cá, a gente ficou tão contente de estar com eles na volta da casa. Disse, ah, nem eu vou colher, deixa eles comerem. Mas colhi uma baciazinha bem pequenininha para fazer um docinho, para ter uma. Cada ano a gente gosta de fazer, né? Uma chimia de goiaba. Sejam bem-vindos, eu sou a Ana Jo Schmitz, mostrando a nossa vida morando no campo. Quero convidar vocês para se inscrever, deixar seu like, compartilhar com seus amigos. A nossa vida aqui, onde a gente faz de tudo. Acabou as goiabas? É muito rápido. Esse ano deu bastante, mas cai no chão quando a gente vê. Aqui sempre dá muita goiaba, mas esse ano a seca, ele sempre é mais do tarde. Olha só, os bichos estão comendo até verde. É a falta de comida. Acho que é as caturritas que estão comendo. Elas fazem uma gritaria. Vou colocar uns milhos aqui. Fazia muito tempo que eu não vim aqui. Tantas florzinhas diferentes tem aqui, né? Para fazer uns arranjos. Fazia, olha, muito tempo que eu não andava aqui para trás. Eu lembro que eu cortava a grama aqui, tinha muitas qualidades de flores muito bonitas. E eu levava mudas para plantar na volta da casa. E aqui tá os formigueiros, ó, que fazem a festa nas minhas roseiras. Enchi as roseiras agora de esterco, de tudo. E tá brotando, depois que eles pelaram, né? Como tem coisas lindas aqui. Vou ter que vir mais vezes aqui para trás. Esses pés de goiaba, nós plantamos há muito tempo. Essa florzinha aqui, eu pegava para botar nos vasos, quando nós viemos morar aqui, há muitos anos. Colher pinha é uma ciência, né? Tem que saber o dia certo. Quando começam esses ventos assim, que vem umas bonitas laranjas. Essas que são a
as pinhas do outono, toda a cor. Aí conforme vai caindo, tem que juntar e guardar numa caixa fechadinha para não pegar umidade. Quero fazer uns artesanatos. Essas outras são do verão, elas têm outra tonalidade. Aqui em casa tem muitos pés de goiaba. Eu plantei um carreiro, depois o Alfredo cortou. Era goiaba demais. Esse pé de manga nunca deu uma manga, mas a sombra dele também é muito boa. E esse aqui que é o outro pé de goiaba. Caiu a cada goiaba gigante. A gente não viu. Muito alto. As galinhas e os pássaros que se portaram, né? E aqui, nesse outro abacate. Esse ano vai ser de fartura, mas olha, a seca aqui é muito grande. Eles estão secando no pé. Esses no baixo já estou colhendo. Coloquei ali no cesto. Aqui é abacate e limão. Já tá bom para fazer uma batida. Esse aqui tá bonito ainda. Mas aquela penca ali, tinha que ver os lá de cima para colher. Eu coloquei numa cesta lá dentro de casa e ele meio que estragou. Quando eu não sei o que fazer, tem tantas coisas, muitas coisas para fazer, costuras, quero me programar para fazer outras coisas, eu vou lá e pego a máquina, só vou cortar a grama. E aí começo. Cortar a grama, olhar o jardim, começar a enfeitar cantinhos, como vem coisas boas. Eu começo a sonhar, viajar no pensamento. E é tão bom, porque aí tu vai programando o que eu vou fazer da minha vida. Começo a olhar esse pátio, essas árvores que a gente plantou com tanto carinho. E hoje estão dando frutos, né? E olhando que eu tenho que fazer muitas podas. É muito bom ficar no jardim fazendo esses trabalhos. A gente passa o tempo e a gente vai ficando conectada com a natureza. As energias vão revigorando. Adoro! Isso aqui são galhos secos de podas de árvore. Agora eu vou organizar. Como cai folhinha de goiaba? Quero dar uma ajeitada nesse cantinho, acho tão bonito. Esse galinheiro futuramente, quero fazer uma nova construção. Ah, não fiz nada. Eu coloco o fogo lá na saída do cano. Para não fumacear, mas hoje, como tem vento, sempre fumaceia bastante. Aí puxa, abri tudo lá atrás. Aqui tem mais um. Essa misturinha foi o Alfredo que fez. Tem no vídeo, eu vou deixar na descrição, como ele, quando ele ensinou. Foi quando nós conseguimos 1.000 inscritos no canal. Aí ele fez um. Eu disse pra ele, tu vai ensinar essa misturinha. E ela é muito boa, ela não tem combustão, ela é serragem.
com óleo diesel. E lá ele ensina todas as medidas, tem segredinhos. E assim pega super rápido o fogo. Aqui atrás, no cano, tem aqui um controle de fumaça. E quando pega bem, a gente fecha. Acho que até já dá para fechar. Até já fechei. Hoje o tempo está nos ajudando. Porque tem dias de vento, que, olha, o fogo volta todo, a fumaceira. Aqui eu vou amontoando os galhos secos para queimar. Quero limpar isso aqui tudo hoje. Mas a gente não gasta tanto. Olha que eu coloco fogo, fogo e nada. Tô cortando grama, organizando. Como fica bonito a grama cortadinha. Essa parte da casa aqui é muito bonita. Vou ter que revitalizar os canteiros, arrumar. Chega uma época, tudo começa a secar e nós vamos para a praia. Meio que abandonamos a casa, todo final de semana íamos para a praia. E aqui foi a arte do dragão. As formigas comeram a orquídea. Aí os bichos tomam conta da casa. Quero comprar flores para arrumar. Foi, Arminda. Tem que tirar essa muda daqui para plantar em outro lugar. E a Arminda tá faceira com os bebês dela. Já estão abrindo os olhos. É, olha que coisa mais linda. As pessoas estão pedindo, eu disse, não, a gente vai ficar com todos. É, coisa linda. Esse é ela nos dias. Esse aqui é muito bonito, esse cinza. Muito bonito os filhinhos, né? Esse aqui é o famoso fogão de rabo, sabe por quê? Para não deixar acontecer nenhum acidente. Que aí, aqui tem essa parte que protege, tu sai, deixa o fogo, aí volta, nada acontece. Também as nossas, o nosso, a volta aqui é piso, né? Eu fui lá, deixei o fogo queimando, as panelas no fogo, tá tudo pronto. O arroz já tá cozido, tem que arredar, e o feijão tava congelado. Até esqueci que eu não tenho mais feijão. E aqui eu tô fazendo, olha só que delícia, um peixe. O Alfredo tem um cliente que é pescador e ele sempre manda um peixinho para nós. E eu botei a todo vapor. Eu até vou diminuir. Quero desligar, deixa só o calor. Dorme em cima desse tapetinho desde que ele era bebezinho. Tem que aumentar a caminha. Eu custei a colher as goiabas, não encheu nem um cesto, mas tá bom. Eu tenho congeladas do ano passado, que eu vou fazer a geleia. Eu tenho que arrumar o... Aqui eu tenho o chá congelado e tem aqui as goiabas do ano passado. Tem só o suco do maracujá, marisco lá da solidão
E aqui são frutinhas que eu vou guardando. Esse aqui é morango. Sobrou que eu quero fazer geleia. Este. Ah, é uva. Uva congelada, que eu boto na cuca. Fica muito bom. E tem aqui um mirtilo que eu quero fazer geleia também. Hoje de manhã estava bem quentinho. Estava calor. Agora esfriou. Está chovendo. E veio, acho que uma frente fria lá do Uruguai. Adoro, tudo do Uruguai, né? Juntei goiaba. Esse ano não colhi muita goiaba. Eu tenho ali doce congelado que eu não fiz o ano passado. Isso aqui eu vou fazer só uma chimia. Pouquinha. Porque é muito bom. Eu gosto de fazer o bolo e depois colocar a chimia por cima. Tem ainda um monte de goiaba, né, amadurecendo. Tem ali um pé grande. Só que tem que pegar uma escada ou... O Alfredinho, às vezes, fez ali uma caneca com para pegar as goiabas assim, ou qualquer fruta no alto, né? Nós temos muito da goiaba branca, mas a boa é a goiaba vermelha. Tem ali dois pés dessa goiaba vermelha, mas tá caindo, é muito alto. Quando nós viemos morar aqui, eu e a minha vizinha ali, a Herdariza, tinha um lixão aqui perto, e lá eles largavam entulho, né? Largavam tudo, que era folhas, galhos, flores, limpezas de jardim. Eu e ela íamos lá, gente, um dia de carrinho de mão, nós voltávamos carregada de mudas. E essas goiabas aqui, a gente tira esse miolo, a branca, o miolo dela estraga muito rápido, diferente da vermelha. A vermelha é sempre sãozinha, não tem nada. Essa aqui tá sãozinha, né? Mas geralmente tem bichinhos. Bichinho da goiaba, né, que chama. Tem até um dizer aqui. Quando a pessoa é muito feia, que é o bichinho da goiaba. Esse aqui tem um pouquinho, mas já dá um monte de geleia. Pena que tem pouca dessa aqui, porque eu gosto de cortar, assim, pedaços, com miolo e todo, para fazer uma caldinha. Eu acho que eu vou juntar, ver se tem mais. Tem que tá... Essa aqui é de outro pé. Botei 2 xícaras e meia, mais um pouquinho. Eu nunca sei as medidas certas para fazer essa chimia de goiaba. Eu sempre vou experimentando. Agora eu vou levar lá no fogão a lenha. Geralmente eu faço doce de goiaba em 2, 3 dias.
Hoje eu fiz, botei aqui com um pouquinho de açúcar, cozinhando feijão junto. O feijão já tá quase pronto. E coloquei para aproveitar o calorzinho do fogão. E aí eu fico esperando. Coloco aqui, ferve um pouco. Aí depois, passa um dia, deixo aqui em cima do fogão, tapa bem. Aí no outro dia bota ferver de novo, mais um tempo. E assim eu vou fazendo, em duas, três etapas. Quando chega ao fim, ele tá muito bom. Vai curtindo, né? O tempo que fica parado. Primeiro eu vou comer arroz e feijão, né? Não! O brinquedo, só o brinquedo. Tem brinquedo aí dentro? Tu quer abrir tamanho? O meu brinquedo, a Dinda abre contigo, mas aí primeiro tu come e depois aí tu brinca, tá? Só pra ver o brinquedo, daí tu come com o brinquedo, pode ser? A carne dele tá esquentei já. O que que a vó vai comer? Aquele chocolate? Aquele chocolate ali. Sim. Vai comer agora. Depois. Depois de jantar, fala pra vó. Depois de jantar. Tu já ganhou algum ovo de coelho da Páscoa na vida? Sim. É? Calma, tá com a mão limpa? Não. Então deixa que a Dinda abre e a Dito pega o sol. Olha aqui. Ah. Ah. Pequeninho. Vou colocar o doce aqui. Olha essa cheira. Só para aquecer. Esse fogão, o Alfredo leva às vezes para fazer a janta. Um grupo que ele tem. Vou ter que fazer uma faxina nesse fogão. Tem todo um ritual. Ai, eu não abri lá atrás. Às vezes a gente faz o fogo fumacê conforme o vento. Ah, tem que abrir, esqueci. Às vezes tu abre e não adianta. Hoje não tem vento, não tem nada. Garanto que vai fumacear. Tá bom? As meninas que me ensinaram a colocar azeite na chapa. Eu
aqui a lombriga. Outro dia, as gurias perguntaram como é que se fazia essa abóbora caramelada. Eu faço, boto na geladeira, a gente come por muito tempo. Coloca? Tem que ir bastante açúcar. Muito açúcar. Olha a minha unha quebrou. Fazendo doce e agora vou fazer abóbora caramelada. Vou tampar. Aproveitar que eu tô com o fogo aceso e queimando muitos galhos secos que caem das árvores. Hoje eu queimei, olha, limpei ali um tanto. Chega meio-dia, elas vêm tudo para comer. Que danadinhos.
Eles judiam dos bichos. E era só para os pintinhos comerem. Goiabas já acabaram, eles vieram comer, né? Fazer o lanche. Lembra quando eu era criança que a gente ia nos matos? Lá tinha uma casa do Chico Vieira, que tinha umas laranjas grandes, uma chácara. Eles tinham ido embora para a cidade e deixaram, abandonaram tudo lá. E a gente, quando era criança, adorava ir lá, mas nós tínhamos um medo, porque o pai assustava. Ele disse, não, ele morreu. E o espírito dele anda lá para pegar a criança mexeriqueira. Que vai pegar as frutas que tem, e não é para pegar frutas no pátio dos outros. Aí nós não íamos. Às vezes a gente fugia e a gente via um barulho no mato, assim, um galho quebrando. Ah, tá o Chico Vieira, tá atrás de nós. E aqui tá os gansos, né? Vieram cá comer as goiabas. É bom que eles fazem uma limpa, cai tudo no chão. É um pecado. Esse aqui tá fervendo. E não pode ferver tanto. Eu ia fazer um doce, uma abóbora caramelada. Aí se desmanchou com muito fogo, né? Fui olhar, virou uma pasta. Disse, agora eu vou fazer um doce. Eu adoro fazer doce assim. Eu fiz assim uma vez num acidente também, que cozinhou demais. E ficou muito saboroso. Todo mundo gosta aqui. Tá pronto esse doce. Esse aqui também. Vai ficar duro. Cortei a grama, arrumei. Esse aqui eu quero podar e colocar bromélias aqui. Que nem eu tô colocando ali. A minha irmã pediu... Mostrei, Neto. Olha o que eu tô fazendo. Doce de goiaba. Ela, ai, que delícia. Tá bonita. Ai, eu quero. Mas bem pouquinho. Fui lá no mercado. Comprei esses... Perto do pote, né? Comprei esses potinhos. Ela vai reclamar. Ela está... Era pouquinho, mas não tanto. Vou mandar, né? Uma provinha. O pai era assim. O pai adorava fazer sacanagem, né? O doce não rendeu. Deu pouco. Também era pouca goiaba. Vou dizer pra mana. Eu disse, olha, deu uma colher cheia de doce de goiaba. Ficou bom. Às vezes eu faço o que eu adoro, acerto. Esse aqui acertei, cuidei para não queimar que nem o doce de do araçá. Olha, que vexame, né? O Alfredinho ficou enlouquecido. O doce de abóbora rendeu, né? Acho que é porque tá com a casca. Mas fica muito gostoso e a casca fica crocante. Nossa, que adoramos, né? E eu dou... Da goiaba deu um pouquinho desse vidro e três desse aqui. Eu vou mandar pra minha nora, pro meu genro e pra minha irmã. Uma provinha. Lá fora eles diziam assim, é só uma provinha. Isso aqui realmente é uma provinha, né? Mas dá pra passar, acho que uns dois cafés, porque tem bastante aqui essa caixinha. O mito da caverna fala sobre prisioneiros. Desde o nascimento, eles vivem presos em uma corrente numa caverna.
e passam o tempo todo olhando para a parede ao fundo, que é iluminada pela luz gerada por uma fogueira. Nessa parede são projetadas sombras de estátuas, pessoas, animais, plantas e objetos, mostrando cenas e situações do dia a dia. Os prisioneiros ficam dando nomes às imagens, às sombras, analisando e julgando as situações. Se um dos prisioneiros fosse forçado a sair das correntes para explorar o interior da caverna e o mundo externo, entraria em contato com a realidade e perceberia que passou a vida toda analisando e julgando apenas imagens projetadas por estátuas. Ao sair da caverna e entrar em contato com o mundo real, ficaria encantado com os seres de verdade, com a natureza, os animais. E quando voltasse para a caverna para passar todo o conhecimento adquirido, fora da caverna para seus colegas ainda presos, seria ridicularizado ao contar tudo o que viu e sentiu, pois seus colegas só conseguem acreditar na realidade que enxergam na parede iluminada da caverna. Os prisioneiros iriam chamar de louco, ameaçando de morte, caso não parasse de falar daquelas ideias consideradas tão absurdas. Companhia, beijos, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser.